Ó, boa tarde. Hoje vamos colher mais um cacho de banana, tá bom? Aqui sempre a gente colhe nossas frutas orgânicas, né? Cultivadas assim sem nenhum veneno. Cresce naturalmente. A gente só faz regar um pouco no período que tá de muita estiagem, né? Que o chão tá muito seco. Vamos tentar tirar o cacho de banana. Aí, espero que você goste do vídeo, nossa colheita de bananas. Ok? O homem tá cansado. Tá bom aí? Suspender aqui. Aí, ó, já tem algumas maduras. Olha o tamanho. Só que o saranhol já começou a dar conta, ó.